eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Salve rapaziada, tudo beleza? Tudo na paz? Estamos começando mais um vídeo chave pro canal. CBR chaveando todas as quebradas aí. Opa, olha o buraco. Então rapaziada, antes de começar o vídeo aqui, ó, me segue lá no Instagram, Lemão da Horn 019. Tô postando várias fotos lá pra gente. Todas as fotos do rolê, todas as fotos das motoca monstro aí. E todas as coisas que eu faço primeiro lá no Instagram. Então me acompanha lá, me segue lá. Só colocar lá Lemão da Horn 019 aqui. Vocês já vão começar a seguir eu e vai ter várias fotos para vocês aí que vocês vão curtir. Só comentar lá embaixo, chamar no meu direct lá, que eu tô respondendo todo mundo. Beleza? Então bora pro vídeo aí. Rapaziada, hoje nós tá indo lá colocar o slider aqui no Novais com os parceiros. Aí, o slider que vocês acompanham, quem acompanhou os vídeos antigamente aí? Sabe aqueles slider que tava no motor, o slider do motor e o slider da tampa de óleo? Igual eu falei pra vocês, o ranqueiro da Hornet não vende eles, porque ele serve na Repsol aqui. Olha os polícia monstro. Andando devagarzinho. CBR cortou aqui, ó. Aí, igual eu tava falando pra vocês aí, o slider do motor e a tampa do óleo, eu não vendi eles. Eu deixei guardado pra colocar na Repsol. E hoje, é véspera de feriado, não. O feriado foi ontem, né? Aí na emendou sexta-feira. Aí nós tinha emendado e hoje eu tô de boa, não tô trampando. Eu vou fazer esse corre aí já pra instalar esse slider. Pra instalar rapidão, só tirar um e colocar outro. A outra tá mostrando pra vocês, hein. Então vamos chegar aqui no Vice, que ele vai instalar essa peça aqui pra nós. E a CBR vai ficar chave, hein, rapaziada. Nossa, não, que instalar o slider douradão, o bagulho vai ficar chave. Mais do que já é, já. Onde passa o bagulho rouba a cena, velho. Tá chegando já no Vice Autopass. Aí de manhã eu já trouxe a motinha do meu irmão aqui, um YBR, pra trocar o carburador dela. Tava zoado já. Aí a motinha do meu irmão já tá aqui também. Aí eu tô levando essa aqui só pra nós colocar o slide dela. Aí ó, Novais Autopeça, chegamos rapaziada. Vamos instalar aqui e vamos ver como que vai ficar esse bagulho aqui. Isso aí. Olha ali, ó. Nossa, joia. Pô, dá uma olhada na presença ali, vê a mola que vai lá no pedal de freio. Da hora? Dá um salve aí, tá filmando, hein? Oh, que mesmo? Oh. Dá um salve aí que tá filmando, hein, meu cão? Vai sair lá no YouTube, hein? Morou. É nóis. Dá um grau lá. Salve, salve, rapaziada. Já voltamos aqui. A gente tava lá na loja lá pra fazer a instalação do slider, mas porém aconteceu um BOzinho aí. Eu vou estar explicando tudo certinho pra vocês, hein? A gente tava lá na loja, rapaziada, a gente foi colocar o slider do motor e o slider da tampa do óleo. Porém, a gente não colocou a tampa do óleo e deu normal, encaixou certinho. Só que esse slider era da Hornet, a gente pensou que ia dar certo na Repsol. Porém, o slider, igual eu tava falando pra vocês, o slider do óleo. Aí deu certo, a gente colocou, pá, deu, ficou bonito. Aí na hora que nós ficou com a tampa do óleo, não deu, rapaziada. Por quê? Porque dentro tem um parafuso e o slider no meio é fechado. Aí eu vou estar mostrando em foto e em vídeo pra vocês já já. Então, rapaziada, o slider que tava na Hornet era fechado no meio e tinha que ser aberto, porque na hora que se encaixa, o parafuso que tá lá dentro tem que entrar no meio do slider e você rosqueia e vai até o final. E não, e o que eu fiz? Eu peguei o slider da Hornet, fui encaixar na Repsol. Na hora que não vai rosquear no motor, ela não vai até no final porque o parafuso já pega no slider. Aí não deixa até aí a vedação até o final. Aí falei, puta, quer ver? Eu tenho que comprar outro slide, vou perder o slide. Mas no fundo há sempre uma luz, né, rapaziada? Então a gente correu atrás aí, se dá pra fazer alguma adaptação, alguma coisa aí. A gente conseguiu, a gente arrumou um torneiro aí. O Beto, ele fez esse trampo pra nós aí. Eu vou estar mostrando tudo pra vocês, só tô explicando mais por cima o que a gente fez nesse slide pra encaixar.
Então a gente conseguiu um torneiro, ele furou o meio do slider e na hora que nós rosquei o slider no, na Repsol, aí ela vai até o final, o parafuso entra dentro do slider. Aí agora deu certo. Eu vou estar mostrando tudo pra vocês aí, mas deu trabalho, rapaziada. Deu uma correria, porque eu tentei instalar isso aí no sábado, só consegui finalizar no, nossa, quase à noite. Que eu fui na casa do cara lá, e era bagulho de feriado ainda. Nossa, tá tudo fechado os torneiros. Eu só arrumei um torneiro que trampa na casa dele, que tem todas as ferramentas, aí foi esse beta aí. Aí ele salvou nós aí, a gente conseguiu instalar o slider aí no mesmo dia. Eu só não consegui filmar tudo pra vocês, que a câmera da bateria acabou. E eu tava lá na loja e a bateria acabou da câmera. E também deu o BO do slider. Eu consegui só fazer tudo na parte da tarde, porque foi uma correria. Ele tava trampando. Então, rapaziada, o trampo foi rapidão. Não demorou muita coisa, não. Já ele pegou, fez coisa, foi em 5, 10 minutos. Teve que trocar já, porque tipo, é uma broca que vai furando o slider. Aí ele vai ter que aumentar, ele coloca uma broca fina e vai pá, fura, aí depois vem com uma broca mais grossa, fura, vai engrossando tipo a broca, aí tipo, aí fica um buraco no meio do slider. Aí eu vou estar mostrando pra vocês ele fazendo trampo lá no torno, lá da hora demais, hein? Aí, graças a Deus aí a gente não precisou comprar outro, né? E só fez uma adaptação da hora aí, ficou top. E quem vai fazer o escapamento nosso é ele também, rapaziada. Então, tá vindo um projeto monstro aí pra gente. Vocês pediu, eu vou realizar então, né? Vai deixar a Repsol só o cano também, né? Ele que fez o trampo do slide e ele que tá fazendo o trampo do escape 4T1 também. Eu vou estar trazendo esse projeto pra você. A gente vai lá na casa dele lá também. Vai estar medindo, tá todas as medidas já aqui. Logo logo só o cano vai sair, hein, rapaziada. Ah, logo logo vai estar berrando tudo aqui. Vai estar derrubando tudo a vizinhança aqui de novo, hein. Hornetão já derrubava tudo. Era o terror aqui da quebrada. A Hornetão então, né, vai deixar só o terror da quebrada também, velho. Nós não pode parar, hein. A pedido de todos os inscritos aí, você vê, rapaziada, eu leio todos os comentários. Muita gente me diz, ô, oh, vão deixar 4T1, cadê o seu cano? 4T1. Essa daí não é 4T1, se não me engano é 221 o escape dela. Não é igual a Hornet é 4 em 1, ela já sai 4 em 1. O da Repsol não, é 2, 2 e sai em 1, assim, ó. O escapamento dela é diferente. Então a gente tem que ver se o som vai ficar legal. Então vamos desmontar a ponteira lá tudo certinho. A gente vai estar desmontando. E vai estar adaptando uma ponteira lá, porque ela já é só o cano só. A gente só vai adaptar uma ponteira e a gente vai deixar ela berrar aí pra ver se ela vai fazer o barulho da hora mesmo. Beleza? Então vai vir um projeto muito legal aí pra gente descontrair. Muita gente me pediu, muita gente me cobrou também. E pra vocês verem que eu leio todos os comentários, eu curto e leio todos os comentários. O que vocês pedirem a gente vai fazer nesse canal, porque esse canal é nosso e é de todo mundo, beleza? Então, a pedido de vocês, tá vindo 4T1 aí, o projeto já tá em andamento, rapaziada. Pode ficar tranquilo aí que é um processo um pouco demorado, porque a gente tem que medir, tem que fazer tudo certinho pra fazer uma coisa bem legal. Mas vai estar saindo um vídeo aí, a gente fazendo as medições tudo do escapamento aí. Vai estar saindo um vídeo a gente fazendo tudo o projeto dela embaixo. Vou estar trazendo pra vocês logo, logo sai esse vídeo aí, tá? Tô terminando de editar ele, tá faltando uma parte fazer ainda. Quero trazer e deixar uma surpresa para vocês aí. Beleza? Então pode ficar tranquilo, rapaziada. A pedido de vocês, o 4T1 tá saindo, hein? 4T1 não, né? Só o cano, porque essa daí não é 4T1, essa daí é 221. Eu tô acostumado a falar 4T1 porque é a Hornet, né? A Hornet era 4T1, essa daí é diferente. Então vou estar trazendo pra vocês aí, beleza? Então vamos voltar no vídeo aqui. Eu vou estar mostrando o torneiro lá trampando, fazendo o trampo dele. Tá mostrando pra vocês a Repsol o jeito que ficou. E aí vocês veem aí se ficou top ou não, rapaziada. Eu gostei, ficou chave, velho. Nossa, a Hornet era chave com o slider do motor e a tampa do óleo, ficou chave demais. Ela já é chave, você começa a colocar os acessórios, fica linda demais. Então, sem mais enrolação, vamos embora pro vídeo aí e acompanha aí que eu vou estar explicando tudo certinho o que aconteceu. Bora aí. Então, rapaziada, igual eu falei pra vocês, ó, o slider fechado. Aí tinha que fazer uma adaptação nele, ó. Aí a gente foi lá no torneiro aí, ó. O torneiro já tava fazendo o trampo dele. Aí tava furando o slider no meio. É igual eu falei pra vocês. Aí ele tem que ser aberto para encaixar na Repsol. Aí deu certo o trampo, foi encaixado, ficou zero. Aí ó, pra você ver que, igual eu falei pra vocês, ficou chave demais aí ó. Cê é louco, hein? Demais. Aí o trampo que ele foi realizado aí já ficou legal pra caramba. E aí é o projeto final dela, do jeito que ela ficou. E eu vou tá mostrando em vídeo pra vocês. Essa daí é a tampa do motor que foi realizado. E essa daí é a tampa do óleo que foi realizada também. Que ficou show de bola. Deu um trampinho aí, mas valeu a pena. Ficou show de bola, hein? Agora vamos ver o próximo acessório que a gente vai colocar. Que ela já tá chave assim, mas né? A gente vai jogar uns acessórios. Vai vir só o cano nela também. Depois que vir só o cano aí também, rapaziada do céu, vai ficar chave, hein?
Beleza? Então isso aí foi o projeto do slider que foi realizado com sucesso. Então, rapaziada, vocês acompanharam aí, vocês viram em vídeo como ficou. Ficou show de bola demais, eu curti. Tá aprovado. Agora só quero ver se tá aprovado com vocês aí, rapaziada, beleza? Então comenta aí embaixo se vocês curtiu o slider, ficou da hora, se ficou chave, se não curtiu. Pode comentar aí embaixo que eu tô lendo o comentário de todo mundo, beleza? Então, rapaziada, só aguardar mais um pouquinho aí que logo logo eu vou falar de novo. Logo logo tá saindo aquele sol cano que todo mundo gosta, hein? Pra né, aterrorizar tudo e vai vir vários vídeos sol cano aí, beleza? Então só aguardar um pouquinho aí que o projeto vai ser um pouquinho demorado, mas logo logo tá saindo. A gente tá fazendo a edição aí. Eu acho que em mais ou menos umas 2 semanas aí sai também. Tô esperando pegar uma grana também, porque né, não é nada barato também. Aí eu tô fazendo aos poucos, tem muita coisa pra fazer nela. Aí eu tô fazendo aos poucos porque assim que sair a grana aí a gente faz, hein? Beleza? Então, rapaziada, se vocês curtiu, já chega no like aí pra ajudar nós, que eu vou estar trazendo vários vídeos com ela aí, né? Vai estar fazendo várias modificações nela também, né? Vai estar dando 2,99, não vai estar dando quanto que ela bate de primeiro, eu vou estar trazendo tudo no canal. Então, se vocês querem ver todos esses vídeos aí, já chega no like aí, já aciona o sininho aí, que vai estar saindo vários vídeos aí, a gente batendo 2,99, a gente batendo pra ver, ô, quanto que ela bate de primeiro, alemão? Acho que vai bater uns 160, 170 de primeiro. E a gente vai trazer tudo em vídeo pra vocês. Se você quer ver esse vídeo aí, então não se esqueça, rapaziada. Já chega no like. E se você não é inscrito no canal, se inscreva se você é novo aí. E aciona o sininho aí pra toda vez aparecer a notificação pra vocês aí. Beleza? Um forte abraço a todos. Fique com Deus. Um abraço. É nóis. Fui!